Meus irmãos, paz Deus para todos. Amém, né? Todos que saudaram aí, Deus abençoe. Eu vou deixar o meu Instagram aqui fixado. Deixa eu colocar aqui. Aí, então, para quem não me conhece, tá? Meu nome é Jaziel Moraes, eu sou clarinetista, sou saxofonista também, e estamos aqui, né? Nessa tarde, tem alguns minutos para tocar alguns hinos junto com os irmãos, tá? Deus abençoe a todos. Então, a gente vai tá passando alguns hinos aqui, né? Vai estar tá tocando, se alegrando, levando um pouco de alegria, né? Um pouco de felicidade para os corações aí, quem está em casa, tá bom? Então, deixei marcado aqui para os irmãos aqui embaixo, ó, Jaziel Moraes, o meu Instagram. Quem quiser, eu posto lá hinos, né, diariamente. Tem muita coisa legal, muita coisa boa. E vamos tocar mais um, tá? Deus abençoe a todos. Thank you.
Meus irmãos, Deus abençoe a todos. Amém a todos que estão saudando, tá? Para quem não me conhece, tá? Deixei o meu Instagram aqui embaixo, tá fixado aí nos comentários. E será uma grande, né, uma grande honra, um grande prazer ter os irmãos lá, né, no nosso Instagram. E se Deus quiser, né, em breve vou estar aqui de novo tocando mais alguns hinos, tá? Eu tinha só alguns minutos agora, né, para poder passar aqui tocar alguns hinos. E eu tenho certeza, né, que alguma dessas melodias, né, desses hinos tem entrado em algum dos corações, tá? E tem levado um pouco de paz, tá bom? Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus.